Olá, bom dia, graça e paz em Cristo Jesus, vitória sempre. Bem-vindos ao Devocional Diário 5 Minutos com Deus. Em 5 minutos sua vida pode mudar. Estamos nos preparando para o propósito de oração, agosto, o mês da graça de Deus. Essa semana estamos falando que a graça é suficiente. A graça de Cristo é suficiente. 2 Coríntios capítulo 12, versículo 9 diz: Mas ele me disse, a minha graça te basta, porque o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Portanto, de boa vontade me gloriarei nas minhas fraquezas, para que o poder de Cristo repouse em mim. A graça é suficiente para nos cobrir, suficiente para nos transformar e suficiente para nos ajudar enquanto esse processo de transformação durar. A graça é o poder de Deus, é o favor de Deus, é a misericórdia de Deus, é a compaixão de Deus todos os dias nos acompanhando, nos disciplinando, nos encorajando, nos fortalecendo e nos guiando. O meu pensamento do dia de hoje é: Jesus não faz a diferença, Jesus faz toda a diferença. A graça não é sobre nos tornar totalmente preenchidos. A graça é a dependência total de Deus. Vamos orar? Prepara os seus nomes e também os pedidos de oração e faz uma unção com o óleo consagrado. Nosso Deus, Todo-Poderoso Pai, em nome de Jesus Cristo, oramos juntamente com os ouvintes da Rádio Litorânea FM, nessa manhã, começando, meu Deus, esse dia, buscando a força e o poder de Deus, estamos nos preparando para entrarmos no mês de agosto, que será o mês da graça. E nós queremos mostrar apreço pelo que Jesus Cristo fez na cruz, usando isso para viver uma vida como a dele. A justiça requer perfeição imediata ou punição quando falhamos. Mas porque Jesus levou essa punição, ele pode nos oferecer a chance da perfeição máxima através da graça de Deus. Nós declaramos essa semana abençoada, declaramos esse mês que vai entrar em agosto já debaixo da graça da glória de Jesus. Visita nessa manhã os enfermos, cura o corpo, a alma, o espírito, o coração e transforma a vida de todos os que estão necessitados, sobrecarregados, afligidos, que encontrem descanso no Senhor. Em o nome de Jesus, agradecemos. Amém. Emuná, tenha fé, pois Deus é bom em todo o tempo Deus é bom. Eu quero convidar vocês para assistir o nosso culto dominical, esse domingo ao meio-dia, horário do Brasil, aqui pelas redes sociais e também pela Rádio Litorânea FM, estaremos celebrando a Ceia do Senhor. Você pode preparar o pão, o suco de uva, para também entrar em comunhão junto conosco. A pregação será graça até o fim da jornada. Que a sua semana, o seu dia seja muito abençoado.